Será que nós temos essas imagens, Gabi? Tem, ó. Olha aí, mostra as imagens aí. É, ó, não, homem. O cara cometeu um homicídio. Ele executou. Ele executou o cara. Já está no portal Meio Norte. Você pode acompanhar lá no portal Meio Norte essas informações. Olha, o cara pode cometer um homicídio, Elton. Ele vai lá, faz a dança do passinho. Aí também é demais essa situação, hein, rapaz? Rapaz, olha aí. É acreditar muito na impunidade, né? É brincar com a vida mesmo, viu? Banalizando, hein? O cara matou e depois foi fazer a dancinha do TikTok. É, esse homicídio ocorreu no dia 6 de novembro, mas o criminoso foi preso semana passada por policiais da delegacia de Boa Viagem, no bairro do Curando, né? Do Curado, na zona oeste do Recife, hein? Olha aí, rapaz, após cometer um homicídio, o crime contra a vida, o maior de todos os crimes, ele vai lá e faz a dança do passinho. É. Já está aí. Já está no meuNorte.com, acessa aí. meuNorte.com, hein? Acessa aí, meuNorte.com. Deixa eu dar uma zapiada aí na capa do meuNorte.com.